Eu elenquei aqui 10 pontos, Eliane, de maneira bastante objetiva, daquilo que entendo como mais necessário, o que o Brasil mais precisa nesse momento. Começando por vacinas. Vacinas para salvar, para proteger, são as vacinas que vão ajudar a mudar o Brasil para voltar à sua normalidade. O governo Bolsonaro errou, e errou gravemente, a não fazer a compra de várias vacinas desde agosto do ano passado, quando poderia ter feito. Negou as vacinas, negou a pandemia. E negou literalmente o direito à vida de milhões de brasileiros e milhares que já se foram, infelizmente. Segundo ponto, a saúde. A saúde pública brasileira está extremamente machucada e prejudicada pela circunstância de uma pandemia que já levou a vida de mais de 369 mil brasileiros e a desruptura completa do SUS, Sistema Único de Saúde, que sempre funcionou muito bem no Brasil e foi uma referência internacional. Em todos os governos passados, bem ou mal, não importa de qual partido, preservaram o SUS, Sistema Único de Saúde. E este governo, o governo Bolsonaro, destruiu o Sistema Único de Saúde. Terceiro ponto importante do que o Brasil precisa, de compaixão. Alguém pode indagar, mas compaixão sim, porque o Brasil perdeu a compaixão. Um governo negacionista, como é o governo Bolsonaro, estimulou a falta de compaixão, estimulou os atritos, os conflitos, os ataques, as agressões, as ameaças a jornalistas, a escritores, a cientistas, a nós que fazemos parte da vida pública, a pessoas que têm o um pensamento contrário e negou o direito à vida, falta de compaixão. Quarto ponto, educação, e concordo aqui com os meus antecessores, o que disse o Fernando, o Ciro e o Eduardo, um país sem educação não conseguirá jamais ser uma nação. Eliane, o Brasil nesses 2 anos perdeu 10 anos. Nós fomos para trás uma década em educação. Se perguntar a todos aqui rapidamente quem é o atual ministro da Educação, provavelmente ninguém saberá dizer sequer o nome. Já é o quarto ministro da Educação num governo de 2 anos que despreza a educação. Sem educação, o Brasil, repito, jamais será uma nação. Quinto aspecto, emprego. Como já foi mencionado aqui, nós temos hoje um volume brutal de brasileiros desempregados. Ciro Gomes mencionou isso. São mais de 18 milhões de brasileiros, nesse momento, desempregados. 25 milhões de brasileiros desalentados. Mais de 15 milhões de brasileiros que não têm o que comer. Eu ratifico aqui o que disse o Ciro. Nunca, nunca se teve um quadro tão dramático quanto esse. Renda, a necessidade de novos investimentos, de apoiar investimentos privados, sejam eles nacionais ou internacionais. Apoiar obras de infraestrutura, que são fortes geradoras de emprego, de renda, de riqueza e de oportunidade para os brasileiros, além de oferecer também melhoria na qualidade de vida de todos, seja qual for a sua região, a sua cidade, o seu local de residência. Sétimo aspecto, já foi mencionado também, respeito ambiental. O Brasil conseguiu andar 20 anos para trás no respeito ambiental. Hoje o Brasil também é um exemplo negativo de desrespeito ambiental. E perdemos, Ciro, Fernando, Luciano, Eduardo, perdemos bilhões de dólares de investimentos de investidores japoneses, sul-coreanos, europeus, canadenses e americanos, exatamente pelo desrespeito do Brasil à proteção ambiental. O Brasil é a pior referência no contexto ambiental do mundo neste momento. O pior, fazendo um péssimo papel. Oitavo ponto. Proteção aos mais pobres. Nós temos que ter uma visão, uma ação de proteção aos desvalidos, aos vulneráveis, aos mais pobres. Eu já mencionei aqui, os volumes são brutais. É a maior faixa de pobreza da história do Brasil nos últimos 50 anos. Nunca houve tanta pobreza, tanta miséria, tanto desespero em brasileiros de todas as regiões. Até estados mais fortes, mais ricos, como São Paulo, vivem também a pressão da miséria, da pobreza nas ruas e no campo. O nono ponto, respeito à democracia, Eliane. Respeito à democracia, sim, porque este governo desrespeita a democracia, desrespeita você como jornalista, desrespeita o jornalismo como atividade fundamental e importante na preservação do processo democrático do país, desrespeita os direitos humanos, desrespeita o contraditório.
Basta ser contraditório e falar a verdade em relação ao governo Bolsonaro, você é assacado, atacado, intimidado pelas redes sociais. Um gabinete do ódio que, de Brasília, multiplica em robôs ataques e ameaças a todos aqueles que se posicionam contrariamente a um governo genocida como esse governo Bolsonaro. E por pouco, por muito pouco, não se colocou em questão a democracia, porque além de todos nós ameaçados, também o Supremo Tribunal Federal foi ameaçado, o Poder Judiciário, o Poder Legislativo, as instituições do Brasil e um presidente da República, o tal mito, que eu chamo de mito da morte, que todas as semanas faz um discurso ameaçador. Vocês vão ver, falta pouco. Esperem, aguardem, como se fosse um ditador eleito a ponto de ameaçar aqueles que são contraditórios e lhe fazem oposição. E, por último, também o apoio, mas não menos importante, à ciência e à tecnologia, como foi bem lembrado aqui pelo Fernando e também pelo Eduardo Leite. Nenhum país evolui sem apoiar, sem investir em ciência e tecnologia. Nenhum país consegue independência e capacidade de multiplicar as suas inteligências e preservá-las se não investir em ciência e tecnologia. E este governo, o governo Bolsonaro, Hussein, abandonou a ciência e a tecnologia. Aliás, ameaça a ciência e a tecnologia constantemente. E, por último, não faz parte dos 10 pontos, mas o Brasil precisa de esperança. E esperança é isso que nós aqui, que vocês tiveram a gentileza de convidar, podemos oferecer aos brasileiros. Esperança, Luciano Huck. Esperança, Eduardo Leite. Esperança, Fernando Haddad. Esperança, Ciro Gomes. Esperança aos brasileiros que nos acompanham neste momento para mudar o Brasil e mudar definitivamente o nosso país. Muito obrigado. Uau.